Por aqui. Parece preocupado. Estou preocupado com Perséfone. Eu acabei de chegar, mas já ouvi pessoas falando em querer derrubar ela. É mesmo? O que esses humanos esperam dela? Eu tinha ouvido que alguns delinquentes mais ingratos planejavam um levante. Atrevidos! Esses delinquentes ingratos poderiam ter razão? Ah, você dá muito crédito a eles. Ainda assim, Perséfone precisa de proteção. Não olhe para mim. Tem um certo amigo meu e do seu pai, Kairos de Zarax. Ele é um guerreiro forte e honrado. Ele foi capturado, mas se pudermos libertar ele... Está sugerindo que um humano seja guarda-costas de Perséfone? Com Kairos de guarda, os humanos vão pensar duas vezes antes de atacarem um semelhante. Se eu não soubesse o que sei, diria que você é apaixonado por Perséfone. Ninguém entende ela como eu. Adonis enxerga uma déspota cruel. Para o marido, ela é apenas um acessório. E o que vê nela? Eu? Eu não sei. Ninguém nunca me perguntou isso antes. Ela é tudo. Como conhece esse Kairos? Ele era como um ajudante do seu pai. Todo grande pintor precisa de uma mão para moer o pigmento. Esse era Kairos, um guerreiro. Não diga mais nada. Eu vou achar Kairos. Ah, sabia que podia confiar em você. Até você voltar, vou preparar um encontro com a Perséfone. Traga Kairos ao coração de Elísio. Estaremos lá. O lugar deve ser bem vigiado.
até a morte! Você tem o bastão? Kairos de Zarax? Hermes me enviou. Esse criador de chaves é previsível, isso eu posso dizer. Preciso cuidar para que não me vejam. Pitágoras era meu pater. Aconteceram coisas. Agora ele é meu. Ah, é mesmo?
Então nós somos família. Eu o conhecia bem. Eu soube. Por aqui. Perséfone está esperando. A própria Perséfone? Isso vai ser mais fácil do que eu pensei. Espera. O que vai ser mais fácil? Tudo bem, Kairos. Não vamos enrolar. Você disse que isso vai ser mais fácil do que pensou. Já que somos quase família, vou confiar em sua honra. Eu trabalho para Adonis. Mas os humanos prenderam você. Sim. E Hermes descobriu isso bem quando Perséfone foi persuadida a decidir que precisava de um guarda-costas. Você armou tudo e está usando Hermes para se infiltrar no lar de Perséfone. Você não é um guerreiro qualquer. Tive 4 filhos até conhecer seu pai. Todos guerreiros. Quando o terceiro morreu em combate, senti culpa. Os primeiros já tinham esgotado minhas lágrimas. Continue. E com o quarto, eu senti um vazio. A tristeza era minha única amiga. E eu não tinha mais por quem sofrer. Guerreiros não trazem paz. Eles trazem mágoa. Contornando as defesas de Perséfone, você acha então que pode evitar uma guerra? Convencer ela a se render ou distrair ela enquanto Adonis escapa? Só quero evitar a luta. Antes de irmos até Perséfone, preciso enviar a confirmação de que o plano funcionou. Pode me levar? Certo, mas seja rápido. Temos que ir até Perséfone e Hermes. Estão esperando. Acha mesmo que pode salvar vidas? Não sei como a morte funciona em Elísio, mas o sofrimento é eterno. E isso é algo que eu posso impedir. Anda! Vamos andando. Quando Adonis souber que meu plano deu certo, talvez ele desista. Depressa, Kairos. Temos que voltar até o Hermes, senão a Perséfone ficará desconfiada. Soube que a Perséfone gosta de testar seus recrutas. E eu tenho temperamento forte. Se me vir ficando vermelho... Eu penso em alguma coisa. Onde você esteve? Ninguém faz Perséfone esperar. Foi complicado.
Pegamos uma rota menos direta. O importante, Hermes, é que estou livre graças a você. Quando eu for até minha rainha, farei com que ela agradeça a você por meus serviços. Explique-se para Perséfone. Ela está esperando. Vou garantir que ela saiba que foi tudo culpa minha, não sua. É. Não foi como você planejou, mas relaxe. Perséfone está bem. Eu agradeço pelo seu esforço, colega. Mas ela não. Os delinquentes estão mais ousados. Enquanto você esteve fora, eu fui roubado. O que eles levaram? Eu inventei uma chave. Uma fórmula, por assim dizer, para uma chama eterna. Queria dar de presente para Perséfone. Assim, ela poderia brilhar até no submundo. Uma chama eterna poderia trazer ordem a este caos. Você entende o fardo dela melhor do que deixa transparecer. Aguentando seu sacrifício, Perséfone nos mantém seguros no submundo. Então reescreva a fórmula. O que eu escrevi levou eras. Não podemos deixar que fique nas mãos de humanos que usariam isso contra ela. Guardião, Alexios, temos que roubar ela de volta. Eu vou pegar a fórmula de volta, mas só porque, para mim, ninguém deve ter acesso a um fogo que não se apaga. São tempos difíceis. Você viu que esses delinquentes são uma nuvem negra em nossos campos dourados. Eu disse que vou pegar. Ah, eu agradeço. Você está se tornando um bom amigo e aliado. Uma chama eterna soa mais como um mito do que uma mera fórmula. Ah, eu comecei a escrever a fórmula com o seu pai. É tão real quanto o perigo que corremos sem ela. Por que você vai tão longe para salvar Perséfone? Ela não faria o mesmo por você. Desde que esses humanos começaram a agir contra ela, ela está sofrendo. Quando ela sofre, todos sofremos. Hermes, você já pensou que ela pode só estar usando você? Claro que não. Ela só precisa de alguém em quem confiar. Precisa de mim. Vou achar os rebeldes e pegar sua fórmula. É tudo o que peço. Se virem você ou se causar um tumulto, haverá retaliação. Seja invisível.